Se eu gostei do Batman? Cara, não, não. A galera ficou puta no Discord porque eu fiquei puto com aquela prefeita idiota. Pô, como é que a mulher de 25 anos vai ser prefeita de Gotham City que nem o Batman dá jeito? Pessoal, a GVG é uma loja parceira do canal onde você pode encontrar sempre as melhores promoções de Windows 10, Windows 11 e também do pacote Microsoft Office. A galera do canal ainda tem um super desconto de 20% utilizando o nosso código RB20. Para comprar, basta entrar pelos links na descrição, escolher o seu produto e em Buy Now, inserir o código RB20 e clicar em Submit Order. O site aceita praticamente Todos os tipos de pagamento. Após receber sua chave, basta você ativar o seu sistema com o comando SLUI2 ou indo diretamente nas configurações do Windows. Fuja da craqueagem com a GVG Mall. É o Obama Woman. Pô, só eu achei aquele idiota? Só eu? Aí o nego fica assim: ai ah, não, mas você tá falando isso porque ela é mulher e negra. Porra, caralho. Que fosse branca. Que fosse um moleque de, de 30 anos, igual a mamãe falei. Eu ia falar: caralho, um moleque de 30 anos não pode ser governador de São Paulo. Porque um moleque de 30 anos solta áudio merda em grupo de futebol falando merda de mulher. Porra, não existe isso, cara. Se o Batman não dá o não dá um jeito na porra. Eu acho que o Batman tinha que começar a matar. O Batman não mata. Nenhum herói mata, né? Quando o Batman começar a matar, ele vai dar jeito em Gotham. Aí vai ficar tudo bem. O Superman mata? Não é Por isso que o Superman é o melhor herói. Aí eu achei a, a, essa porra idiota da prefeita. Aí, porra, no final, caralho, o Batman tomou um tiro de 12. A novinha tava lá com ele, O caralho. Começaram o Gordon, todo mundo preocupado. Caralho, ele dá um pulo. Foi o que esse cara vai fazer, cara? Deu um pulo, caiu dentro da água, ele subiu assim, tirou os escombros. Eu falei assim: ele vai, ah, ele vai salvar. Apareceu uma menininha assim. Eu falei assim: ah, ele vai salvar a criança. Ele botou a criança pro lado, empurrou a criança pro lado, meteu a mão para a prefeita. Aí o caralho, salvou a prefeita, filho. Porque se ele tivesse salvado a criança, era só uma criança. A prefeita, no futuro, vai salvar várias crianças com o socialismo. Eu, caralho. Porra, valeu, Batman. Valeu, Batman. É isso mesmo. Foda-se a criança. É, empurrou a criança. Meteu assim pra criança. Caralho. É, é, tipo assim, essas forçações de barra que são ridículas. Que fosse uma mulher. Que fosse uma mulher negra. Que fosse a Whoopi Goldberg. Né? Porra, ok. Ok. Não uma menina de 25 anos. O pessoal tava falando, entrando lá e falando, Baltar, o Nando Moura sumiu. O Nando Moura sumiu. Será que ele morreu? Eu ia até fazer um vídeo, falar assim, galera, o Nando Moura sumiu. Aí ia aparecer aí a minha cara assim, galera. O Nando, Nando Moura sumiu. Foda-se. Cara, é. Olha, o Nando Moura é esperto pra caralho, filho. Porra. O mundo é dos espertos, galera. O mundo é dos espertos. Pra que, que o Nando Moura vai querer ter. ficar defendendo alguém, sei lá, político, qualquer merda. Não, não faz sentido você defender essas coisas, cara. A melhor coisa que você pode fazer é, é ficar falando igual ele. Ah, vi, viver colocando esperança nas pessoas. Você vive colocando esperança nas pessoas. Ah, o Lula é uma merda. O Bolsonaro entrou e decepcionou. É outra merda. O que você faz? Ah, entre votar entre Lula e Bolsonaro é escolher entre Hitler e Stalin. O que você faz? Vota na terceira via ou não vota em ninguém. E no meio disso tudo você vende curso para os outros saírem do Brasil. Mas você mesmo não sai do Brasil. Por quê? Porque você tem uma vida incrível e você ganha em dólar. De um monte de gente que fica ouvindo as baboseiras que você fala todos os dias. Como se fosse fácil. Você ser político. Né? Eu não consigo nem controlar a revolução dos Prime no Discord. Os caras estão se matando lá. Imagina controlar a revolução do, do, do centrão com teu filho bandido, eu querendo comer o rabo do teu filho, prender tua mulher porque fazia rachadinha. Imagina como é que deve ser. Né? Ele é o gênio mesmo do capitalismo. Ele é um gênio Eu não, eu não desgosto do, do Nando Moura, não Mas eu já não sinto mais Tanta honestidade Assim, em muita coisa Que ele Que ele diz, tipo assim, me parece que ele tá se aproveitando Da situação Né Não que ele não pense Isso Porque tem pessoas que realmente não pensam Tipo assim, ah, foda-se Política, foda-se Né cara não liga pra essa porra. Não é, mas eu acredito que o Nando Moura esteja. Cara, eu vou te falar uma parada. Eu, eu, te, eu, eu teria. Eu gostaria de me candidatar. Eu acho. Eu acho que eu gostaria de me candidatar. para entender como é que é. Uma experiência de vida, entendeu? Ficar lá quatro anos pra ver o que, que é. Como é que é? Será que eu for... se eu fosse deputado... É... eu teria chance de entrar deputado gamer porra caralho, isso ia dar uma merda no STF, filho minhas lives puta que o pariu puxa o meu histórico puxa meu... o meu os meus twitter lá falando de pena de morte de matar vagabundo porra cara, hoje eu tava vendo o um jornal na Globo Caralho, eu fiquei com raiva, cara. Pô, o maluco assaltou o, ca... o moleque. O moleque tava voltando do trabalho com a namorada. Assaltou o moleque. Matou o moleque para levar um celular, cara. Para levar um celular. Aí apareceu a imagem lá do padrasto do moleque ajoelhado na rua chorando. Porra. Pô, imagina, imagina a dor de você perder um. Um filho, cara. Ele tava com a namorada, tava. Aí teve também o lance do moleque lá que morreu no jacarezinho. Porra, o moleque era o quê? Bandidinho. Bandidinho. O que, que é bandidinho? É um moleque que é um, é um otário que cai nessa cultura de bandidismo do carioca, da internet. É o Zé Droguinha, é o que anda com os caras do morro. O maluco tava com uma arma falsa. Entendeu? Isso aí que nego fica endossando. Esses clipes merda aí de. NGC Dead, de, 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 desses merda todo. Bandidagenzinha, maconhazinha. Ah, aí o maluco conhece os caras no morro. Aí a mulherzinha dá mole pra ele. Aí ele vai e arruma uma. Porra, vou trabalhar. pô, arruma um dinheiro aí pra mim. O cara, ah, tá você pra ser o. Passar o radinho pra gente. Aí o cara fica se achando bandidinho, pega uma arminha de brinquedo, encontra com a porra de um policial com um fuzil, toma ali um tiro, morre. Por quê? Porque é um otário. Porque é um otário. Mas o cara acha que ele é foda. Por quê? Porque ele tá comendo as menininhas. Porque o cara dá um dinheirinho ali para ele, mil reais, dois mil, sei lá, cinco mil por semana. É um moleque que tá na favela, na favela ele é rei. Isso aí é cultura, cultura do Rio de Janeiro, cara. Aí você pega, você vê o YouTube. O YouTube tem vídeo. É, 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 romantizando essas merdas. Com 50 milhões, 100 milhões de visualizações. Entendeu? 100 milhões de visualizações. Ah, não pode censuar, censurar porque é arte. No meu governo censura. E ainda prende. Flagrante eterno. Igual do Alexandre de Moraes. Funk é cultura. Funk é merda. Cultura é merda. Você acha que deveria ter intervenção militar no Rio de Janeiro? Eu acho que deveria ter intervenção militar no Brasil. Eu acho que tinha que ter intervenção militar no Brasil. Os militares tinham que arrumar a casa e entregar o Brasil para a família real de novo. Entrega, dá para os caras. Tem que ter um dono. Nada que é associação, federação, nada disso dá certo. Tem que ter um dono. Quais são os melhores clubes de futebol? São os que tem o quê? Dono. As melhores empresas. As que tem? Dono. Se eu pudesse ser o rei, seria melhor ainda. Que eu seria um rei igual o rei Henrique VIII. Não, cara, porque o Brasil já chegou. O Brasil chegou num, num nível. As coisas chegaram num nível que não existe mais conserto. Não, não tem conserto mais. As pessoas no Brasil matam por causa de um celular. Como é que você quer ensinar para uma pessoa a. Ah, como é que você quer educar uma pessoa que está disposta a matar alguém por conta de um celular? Não se conversa com essas pessoas. Se mata essas pessoas. Faz essas pessoas sentirem medo de ter que roubar um celular. Porque a criança, quando é pequena, ela morde a mãe e bate na mãe. Quando ela toma o primeiro safanão na cabeça, ela para, porque a pessoa tem medo, a criança tem medo. A pessoa, a criança vai aprendendo o que é respeito, né? Como é que você quer ensinar para um cara que está disposto a matar alguém? Ele está disposto para matar alguém. O cara que bota uma arma na cintura e sai para ele é matar ou morrer. Para ele é matar ou morrer. Como é que você quer ensinar essa pessoa que ela tem que respeitar os outros? Não, tem que ter policiamento ostensivo. Matar. Foda-se. Tá com uma arma na mão? Manda bala. Foda-se. Foda-se. Para mim é assim. Tava com guarda-chuva, manda bala. Pois é. Pois é. Acontece essas coisas, cara. Por quê? Porque, porque é foda. Né? Igual a história que eu contei lá. Que eu... Valeu aí, Muraki. É, eu tava na... Me perdi no centro da cidade. Tinha ido no show. Show do Lobão. Tinha ido com uma, com uma colega minha. Me perdi... Pô, falei assim, quando tava 3 horas da manhã, tinha impedido no centro da cidade, fui pedir. Fui pedir informação pro policial que tava parado na rua. Caralho, parou, uma, parou um. Tinha um carro do policial assim, só um policial. Aí eu vim parando assim, meu carro com, com vidro. É, não é fumê, né? Mas é escuro. Aí, pô, o maluco puxou a arma, filho, falou: abre essa porra, filha da puta, abre essa porra, caralho. Aí abriu o vidro. Aí o que, que tu quer, porra? Aí eu falei assim, cara, eu tô perdido aqui. Como é que você. Sai daqui, porra! Mete o pé! Eu, caralho! E eu com a mulherzinha que eu tava pegando do lado. Aí ela falou assim, cara, tu é maluco? Eu falei assim, caralho! Eu fui pedir informação para um policial. Eu fui pedir informação para um policial. Só que, tipo assim. Na, na minha cabeça. De caralho, de que não sou, não tomo porrada na cara, é, não vejo tiroteio na rua. Eu sou um cara que mora num lugar classe média no Rio de Janeiro. Eu não tenho um costume dessa porra. O policial, ele tá o dia inteiro no, no frênese. Ele foi colocado ali para quê? Pra ele tomar um tiro e morrer. E o que, que ele tá fazendo? Ele tá defendendo a vida dele. Então, quando o cara tá na favela, o cara tá. Filho. Quando você tá jogando o jogo, você não se fica, você não fica querendo é, na adrenalina. O cara também aparece um maluco porra com uma com com um guarda-chuva na mão, um cara largo dedo. Então é isso aí. A gente fica na bolha. A gente fica na bolha. Cara, é, é muito bizarro assim. É. E não tem jeito mais. Não tem jeito, cara. Já chegou, chegou num ponto que é, é de de degradação. É, mental, moral, que não, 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 não tem mais o que você fazer. E você ainda vê pessoas querendo piorar as coisas. É, é cultural, é. C -c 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 essas pessoas querem libertinagem pura. Né? É só você ver o que essas pessoas fazem. Né? Cara, dentro dessas faculdades federal. É uma bizarro, cara. Cara, tem um vídeo. Na internet, que é tipo uma festa satânica na UF, que é arte. As mulheres peladas lá na festa costurando o peito, costurando o corpo, fazendo várias paradas bizarras. Era uma festa artística dentro da UF. Se você procurar aí. Procura festa satânica na UF. Entendeu? Aí você vê o outros enfiando santo na bunda. É, os caras pegam e mijam na foto do, do Bolsonaro. Um monte de coisa bizarra. Eu posso criticar o Lula. De todas as formas. Você nunca vai me ver mijando na foto do Lula. No meio da rua. Não existe como parar isso. Não existe. Não existe.